Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, eu faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista agora, para fazer uma passagem rápida pela Modalmais, eles estão cada vez mais dando menos informação. Acho que eles estão bem confiantes na substituição das ações. O deck de apresentação ali é basicamente acho que 3, 4 slides. Então eles realmente estão confiantes na mudança. A Operação Afintech, plataforma de investimento com banco digital, primariamente vinculada a investimento pessoa física, mais fortemente ali em renda variável, está agora com a evolução para ecossistema, com inclusão de novas operações, em especial Banking as a Service, tudo isso explorado a fundo nas últimas análises que a gente fez durante todo o processo desde o IPO, aqui embaixo na descrição, comentado mais profundamente o Banking as a Service no terceiro trimestre de 2021, para ajudar a encontrar quem tiver curiosidade, tá? Como comentado, foi feita a análise da XP, a XPBR31, que foi liberada um pouco antes, deu trabalho, o aprofundamento ali, tá? O que abre as portas justamente para um aumento de posição aqui, tá? Que será feita assim que o caixa permitir, assim que a gente tiver uma disponibilidade de caixa. Análise aqui na descrição, a análise da XP aqui na descrição com o link para facilitar. Tá? Grande parte do racional setorial explicado lá mais a fundo com o comparativo entre as duas, inclusive no final. Tá? O comparativo é verbalmente, não numérico nem nada. Tá? A operação é uma dentro da outra, não tem por que fazer o comparativo ali de rendimento nem nada. Sobre a transação, os passos já executados na tela, tá? A transação que eu digo é a aquisição pela XP da Modalmais, a decisão de substituição das ações aguardando o formulário, que deve ser recebido pelo que diz a gestão durante a teleconferência nas próximas semanas, como colocado na análise da XP, bem tranquilo com qualquer resultado que vier, não acho que é prejudicial para nós acionistas de forma alguma. Tá? O do diligence mostra uma estabilidade com melhoria, versus o trimestre anterior, que era um trimestre mais pressionado, tá? Uma queda considerável versus o mesmo período do ano passado, dado justamente o fato da gente ter tido um período aí com maior tensão, aumento de juros, eleição e por aí vai, tá? O que não cria um cenário mais propício à tomada de risco, tirando o caso do canal, estava comentado mais a fundo na análise da XP. A base de clientes com queda marginal, aí na tela, só para dar uma olhada, quem quiser pausar. Tá, contínuo crescimento do AUC, do Assets Under Custody, que é os ativos aí que eles têm de clientes sob custódia, tá, um crescimento de 53,4% year on year, versus o mesmo período no passado. Do lado ali é a geração líquida, né, o crescimento líquido, a adição líquida, eu não lembro qual é a palavra que eles usam, composição da receita bruta com crescimento ok year on year, versus o mesmo período no passado, e quarter on quarter, versus o trimestre anterior. Tá, eles cortaram completamente os gráficos bonitinhos, como a gente tinha comentado na outra análise. Acho que eles não só estão confiantes de que vai ter substituição, como eles estão tentando empurrar a substituição. Casado com um momento mais tenso, então a gente tem algum nível aí de evolução, mas nada muito gritante. Diga de passagem, bem casado também com a evolução da XP, em menor proporção. Os custos de despesas estabilizados versus o período anterior. Tá, isso como proporção da receita líquida e versus o período anterior, porque é o melhor comparativo, dado que ali a gente teve, de fato, a pressão do momento atual atingindo a operação. Né? O SGNA, vendas, despesas com vendas gerais administrativas, com queda nos mesmos moldes de comparação, ou seja, como proporção da receita líquida, tá, proporcionalmente. O lucro líquido com leve crescimento versus o período anterior, que volta a referenciar, é o período de referência, dado a pressão ser maior, mais sentida ali. Tá? Com estabilização nas margens do delta crescimento ali. Eu vejo o resultado como pressionado, mas natural, um momento de tensão, mas natural, né? Um momento de tensão no mercado resulta em enxugamento no volume de operações, tá? E no número de operações, então uma fintech de menor porte com foco ali em renda variável vai ter um efeito mais agressivo, isso é comentado inclusive como um dos pontos que pode ser positivo no retorno versus transformar as ações aqui em XP, tá? Comentado na análise da XP, não me preocupa e não mais estou receoso ou apreensivo com a possível substituição das ações, dado o que foi explicado na análise da XP, tá? Aberto para um aumento de posição com redução de preço médio abaixo do meu último preço pago. Falando em último preço pago, a minha posição está aqui do lado, Tá? Isso daí foi convertido para MODL3, então o preço pago efetivamente foi comprado em MODL11, tá? Mas aí está convertido justamente para... não faz sentido. Tá? A operação alinhada, tá? Aberto para o aumento de posição com redução de preço médio, longo prazo muito positivo aqui, ou como XPBR, zero preocupado com a situação. Tá? Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, @investircomsim. Só ir lá falar comigo, eu não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até a próxima análise, possivelmente. Tá? Tô um delta cansado aí, mas com certeza movimentos da semana às 7 da noite. Valeu, galera. Beijão!